Agora nós vamos realizar o exercício de mobilidade de coluna, que é o gato camelo. Então o que a gente vai fazer? Primeiro posicionamento, 4 apoios, posição aqui da lombar, do quadril neutra e os ombros relaxados. Nós vamos fazer um movimento de subir acompanhando com o pescoço e o queixo, como se tivesse uma cordinha puxando, e aí depois a gente retorna a posição, mobilizando o quadril. Então, puxou, e aí acompanha a volta do movimento com o pescoço até a posição neutra.